Aí vamos vir pular, tem que pular por cima de mim, tá? E acertar o saco. Vamos ver quem consegue. Vai! Tentar pegar o saco se livrando de mim. Eu vou tentar empurrar você. Você vai sair pro lado e pro outro tentar pegar o saco. Vem você primeiro. Agora. Eu tô protegendo o saco aqui.